Rafael Lisita, Qualifier 2016, Scale, CrossFit Anápolis. Barra de 20 quilos. Peso de 2 quilos, barra de 10. Descansar. 28. 29.
Mais um, mais um. Rafael. Mais um, Rafael. Eita. Vai, Fael. Cai no chão. Falta 5 minutos, Rafa, direto. 3, 4, vai, Rafael! Bora, Rafael! Falta só 1 minuto, Rafael, vai! Vai essa sorte! 3, bora, Rafael! 6, 6, 7, 8, 9, é direto, Rafa, 30 segundos! 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 4, 3, 2, 1, vai cair no chão. Vamos começar de novo, né? Vai, Fael. 6, 7, 8, 15, 9, 10, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Aline, tchau. Valeu. 1, 2, 3, 4, 5. Virou? É, grau. Virou. Bora, amor. Descansa depois. Bora, Rafa, bora. Bora, Fael. Vamos.
12. Dois em dois, tá, bora. Viu? Dois em dois. 16. Sou. Até qual? Até 20. Vai, dois em dois, dá pra fazer, bora nele. 17. Mais uma. Vai, direto. Aí. Bora, direto. Vai, direto. Up. Bora pro up. Bora. 3, 2, 1, Rafa, bora. Terminar isso pro up, Rafa. Bora, Rafa, bora. Bora, Rafa, bora. Concentra, vai. 3 em 3, vai. Agora manda de 3 em 3, nego. Bora, tá no tempo bom. Vamos terminar isso aí. Tempo bom, Rafa. Tem 4 minutos, nego. Vambora, terminar isso aí. Só 10. 8, 9, 10. Aí. Você vai terminar isso, tá? Bora. Bora, mão. Terminei. Bora lá. Canta, vou ficar. Bora. Tá acabando, é. Agora tem descanso, não. Deixa eu ver, vai dar tempo, mano, velho. Essa é minha nora, que aqui. Bora! Bora, nego! Sou! Aê, nego! Isso aí, nego! Bora, Rafa! Isso aí! Mantenha isso aí, nego! Sou! Boa! Soltou, pegou! Boa, Rafa! Vai! Vai, pai! Vem! Dois, mano, de dois em dois, deixa a gente tá fazendo. Puxa as forças aí. Bora. Manda. Viu? Beijo. Dois em dois. Suou. Não, não. Termina esse. Dá pra terminar, Rafa. Completa esse aí. Completa dois minutos aí. Não pode amolecer, de dois em dois. Vai. Viu? Cinco. Soltou. Concentra. Dois, um. Vai. Seis. Sou. Bora, 7, bora, mais 3.
Pegou, foi! Vai, Fael! Bora, Rafael! Bora, negão, vai! Mantenha isso aí! Vamos terminar esse ódio! 9! Mais um! Já pega e vai, joga, amor! Já bora, pega e bora, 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 bora! Bora, velho! Viu? Foi! Passou! Aê! Aê, quatro! Bora, bora! Bora, amor! Toca o bora, bora! Levanta esse ponto, velho! 10, direto! 10! Só vai no kibe, se não for. 1, 2, 3, 4, bora, 20 segundos, bora, bora! Vai no kibe, Rafa, no kibe que é melhor. Vai, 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 vai no kibe. 15 segundos, pô. 5, 6, 7, 8, bora mais 3! 3, Rafa, 3, Rafa! Bora! 3, Rafael, 3! Vai!